Fala família MPP, tudo bem? Está estudando, mas não consegue aprender raciocínio lógico para a Polícia Civil do Distrito Federal? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. E nesse vídeo de hoje, tudo lindo! Olha aí na telinha, raciocínio lógico para a Polícia Civil do Distrito Federal, como estudar. Repete aí na sua casa, para cima deles, e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. Juntos somos mais fortes. Legal? Agora, pessoal, vamos trocar uma ideia. Antes de começarmos aí a quebrar as questões, vamos trocar uma ideia. Legal? Na descrição do vídeo, baixe o material da aula. Tá aqui, ó. Na descrição do vídeo, tá o link do material da aula. E claro, né? Se você ainda não está inscrito, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação aqui no canal, vai chegar o vídeo para você. Legal? E sem mais delongas, vamos ao nosso combustível. Vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP. Olha o depoimento da Vanessa, pessoal. Que depoimento bacana. Olá, quero compartilhar com vocês, professor Renato e professor Marcão, que só errei duas questões de matemática na prova do IBGE. Lindo demais, né? E uma vitória na minha vida, pois minha expectativa era chutar para, na sorte, acertar uma. Devo isso ao empenho de vocês e o maravilhoso método MPP. Gratidão define meu sentimento. Para cima deles, Vanessa Andrade. Então, pessoal, esses relatos que nós recebemos diariamente aqui no Matemática para Passar é que fazem a gente estar aqui até hoje. É o que faz, né? Na verdade, melhor dizendo, é o que faz a gente estar aqui até hoje. Começamos, né, em 2014. Já faz algum tempo. E estamos aqui com a mesma garra, com a mesma vontade, por causa desses depoimentos. Os depoimentos, na verdade, como eu falei, é o nosso combustível, é o que faz a gente, é a nossa gasolina, é o que empurra a gente para frente. Isso pode acontecer com você? Com certeza. Basta você seguir o método, basta você ir passo a passo, não pular etapas, e obedecer o método, exatamente isso. O método MPP é um sistema de aprendizagem que nós desenvolvemos, onde mostramos, tá aí, ó, onde mostramos que qualquer pessoa é capaz de aprender raciocínio lógico e matemática. E isso não vai ser diferente com você. Basta você acreditar, basta você tomar uma atitude. Legal? E agora, pessoal, é de verdade, tá aqui, ó. Olha a minha arma aqui, ó. Caneta e papel na mão, vamos lá, sangue nos olhos e simbora. Mais um aulão para a Polícia Civil do Distrito Federal. Lembrando, 8h15, né? Vai começar agora o nosso aulão de raciocínio lógico. E 10h15 vai rolar o de matemática, é a dobradinha, né? Terça-feira é a dobradinha Polícia Civil Distrito Federal. Foco SESP-NB, é uma banquinha chata, mas vamos para cima deles, beleza? Então, simbora, pessoal. Tudo lindo, tá aqui as nossas redes sociais. Trocamos likes e seguimos de volta. Vai lá no meu Instagram, tá aqui, ó, Marcão MPP. E agora, pessoal, é de verdade, bola rolando. Primeira questãozinha do nosso aulão. Lembrando, SESP-NB. No SESP, o que que acontece, pessoal? Vamos lá, relembrando. No SESP-NB é o julgamento, né? A gente vai julgar um item. Se no julgamento do item a resposta for sim, eu troco sempre essa ideia para não ter gritaria lá na frente. É uma coisa boba, mas que ajuda o aluno. Então, preste atenção. Estou ensinando
né? Eu ensino os alunos a trabalhar com SESP. Então vamos lá, primeira coisa é essa daí. É o julgamento do item. Fez a questão, foi no julgamento, foi julgar o item. Se ao julgar o item a resposta for sim, significa que o item está certo. Se ao julgar o item a resposta for não, o item está errado. Pessoal, faça isso sempre, porque isso vai fazer você acertar a questão na prova, beleza? Então agora vamos lá. Sim, está certo, não, está errado. Beleza. Simbora. A respeito das proposições lógicas, julgue o item a seguir. A sentença, o soldado. A sentença, perdão, soldado cumpra suas obrigações. É uma proposição simples? Cuidado, pessoal. Vamos lá. Será que toda frase pode ser considerada uma proposição lógica? Não. Anota aí no seu caderno. IPC. Importante pra caramba, ó. Caneta e papel na mão, ó. Frases que não são, ó, não são, ó, não são proposições. Vou colocar aqui para vocês, ó, não são proposições. Frases que não são proposições. Deixa eu até colocar aqui. Vou colocar aqui para vocês. Frases, ficar bonitinho, frases que não são proposições. Frases que não são proposições. Deixa eu olhar ali, tá tranquilo. Vamos lá. Frases interrogativas, frases exclamativas, declarações sem verbos, declarações sem verbos, verbos no imperativo e sentenças abertas. Legal? Então, frases que não são proposições. Eu tenho toque, tá torto. Eu tenho toque. Eu tenho toque. Eu sou meio maluco. Então vamos lá. Frases. Vamos tentar botar aqui mais retinho. Frases. Ó, frases que não são. Vamos ver se vai ficar mais retinho. Não são proposições. Melhorou, hein? Acho que melhorou, hein, galera? Deixa eu olhar aqui no meu retorno. No meu retorno. Frases que não... Melhorou, viu? Eu tenho toque. Então, pessoal, frases... Agora é sério. Frases que não são proposições. Frases interrogativas. Frases exclamativas. Declarações sem verbos. Verbo no imperativo. E sentenças abertas. Olhando para essa frase da questão, soldado, cumpra as obrigações. Essa frase, ela se encaixa em alguma dessas situações? Coloca aí no bate-papo, por favor. Coloca aí. Vamos lá, vamos ver se você pegou a visão, se você entendeu. Soldado, cumpra suas obrigações. Essa frase se encaixa em alguma dessas situações? Sim, ela se encaixa, né? Essa frasezinha, pessoal, o verbo ele está no imperativo. Está expressando o quê? Uma ordem. Se o verbo está no imperativo, pessoal, essa frase, essa sentença, não é uma proposição lógica. Então, eu vou colocar aqui, ó. Essa frase, né, essa sentença, não é uma proposição lógica. Então, a única certeza que temos é que essa sentença, que essa frase, não é uma proposição lógica. Por quê?
porque o verbo está no imperativo. Legal. Agora, o que a gente vai fazer? Vamos julgar o item. Olha o que o SESP está falando. A sentença, soldado, cumpra suas obrigações, é uma proposição simples? Não. Se a resposta for não, o item está errado para o SESP. Beleza? Então, pessoal, essa foi a nossa primeira questão. Anota tudo isso aí no seu caderninho, sempre de uma forma rápida e objetiva, mas, claro, de uma forma que você entenda. Então, ficou muito claro para você, né? Nem toda frase pode ser considerada uma proposição. Aí eu coloquei para vocês aqui os casos, né? Frases que não são proposições. Aí está aqui, ó. Frases interrogativas, exclamativas, verbos no imperativo, declarações sem verbos e sentenças abertas. Legal? Agora, pessoal, passamos para a nossa próxima questão. Deixa eu ver se cortou. Não. Estou ali no cantinho, não estou atrapalhando ninguém. Simbora. Vamos lá. Nossa próxima questão. Acerca da lógica sentencial, julgue o item que se segue. Se as proposições, a afirmação foi feita pelo político, e a população acredita na afirmação feita pelo político, forem falsas, então a proposição, se a afirmação foi feita pelo político, então a população não acredita na afirmação feita pelo político, também será falsa. Aí, pessoal, estamos falando de tabela verdade. Vamos lá. Que diz a tabuada? Que diz a tabela verdade do C, então? Anota aí, ó, caneta e papel na mão. Ó, tabuada, definição da tabuada lógica do C, então. V com F dá F. Legal. Caso contrário, caso contrário, dá V. Então, ficou bem claro isso para vocês? Ó, V com F dá F. Caso contrário, dá V. Resumindo a história, que eu estou querendo dizer para vocês? Que só tem um caso na condicional que dá falso. V com F, ou seja, V com F dá F. Aí tem vários macetes para você memorizar isso daí. Vera Fischer é feia. Vera Fischer é falsa. Vai fugir, foge. O Vasco ganha do Flamengo? Falso. É o nosso Mengão esse ano aí, vai ganhar tudo novamente. E assim sucessivamente. A ideia é a seguinte, só tem uma combinação de resultado que dá falso. É a primeira verdadeira e a segunda falsa. Qualquer outra combinação vai dar verdadeiro. Então, qual é o bizu? A gente vai montar ali a estrutura. Aí vamos analisar. Apareceu a Vera Fischer? Se na estrutura aparecer a Vera Fischer, que é o V com F, o resultado vai dar F. Caso contrário, o resultado vai dar V. Então, tudo lindo. Vamos lá. Analisando agora a questão. Simbora. As afirmações, né? Perdão, as proposições, ele fala que são falsas. Então, vamos lá, a gente vai partir desse princípio aqui. Se a afirmação foi feita pelo político, essa proposição, segundo o texto, ela é falsa. Legal? Tá tudo ali, tá tudo bonitinho. Tô olhando aqui no meu retorno, beleza. A segunda proposição, a população não acredita na afirmação feita pelo político. Cuidado, essa proposição, ela já é verdadeira. Por que que ela já é verdadeira? Porque é o contrário do que ele está falando. Lá em cima, ele está falando que a população acredita. Isso é falso. Se a população acredita, é falso. A população não acredita, é verdadeiro.
Aí, pessoal, ficou mole. Tabuada do centão, ó. Tabuada do centão, ó. Aí o que que a gente vai analisar aqui, ó? Vamos lá, qual é o bizu para saber o resultado? Apareceu V com F? Não. Não apareceu V com F, não apareceu a Vera Fischer. Se não apareceu a Vera Fischer, o resultado final é o quê, pessoal? Verdadeiro. Então, falso com verdadeiro no C, então, vai dar verdadeiro. Agora, vamos analisar o item. O que que o CESP está falando? Por isso que as provinhas do CESP são chatas. Porque você tem que fazer a questão, resolver a questão, e depois você tem que voltar para analisar o item. Você vai confrontar o que o CESP está falando. Vamos lá. Então, ó, agora que a gente vai analisar, ó, começando aqui a parada. Então, a proposição, se a afirmação foi feita pelo político, então a população não acredita na afirmação feita pelo político, também, isso aqui é o mais importante, ó, também será falsa? Não. Se a resposta for não, o item está o quê, pessoal? Errado. Será também falsa? Não. Por quê? Analisamos e o resultado deu o quê, pessoal? Verdadeiro. Legal? Tudo lindo? E aí, você que está se preparando para a Polícia Civil do Distrito Federal, está gostando dessa aula? Ah, Marcão, eu não vou fazer esse concurso, mas estou aqui assistindo. Então, você que está assistindo, você está gostando dessa aula? Está sendo de alguma forma importante para você? Então, primeira coisa que você vai fazer, você vai deixar o seu joinha, seu likezinho, seu joinha, e no final desse vídeo você vai encher isso daí de comentários, né? Com sugestões, falando dos assuntos que você deseja que a gente coloque nos aulões, falando do concurso que você vai fazer, enfim, cara, enche isso aí de comentários. Por quê? Isso é muito importante pra gente. O YouTube, pela quantidade de likes e comentários, o YouTube vai ranqueando o nosso vídeo. E assim a gente vai ajudando várias pessoas pelo esse nosso Brasilzão aí afora. Beleza? Então, conto com a sua ajuda. Vamos lá? Passamos aí para a próxima questão. Isso aí é o CESP-NB. Eu falo que o CESP-NB é o medo visual. O cara olha a questão e, caramba, essa questão é de outro mundo. Segura a onda aí, cara. Vamos lá. Juntos somos mais fortes. Deixa eu sair daqui que eu estou cortando a questão. E agora é de verdade. Vamos lá. Olha aí a próxima questão. A tabela a seguir mostra o início da construção da tabela verdade de proposições compostas a partir de proposições simples, P, Q e R. Julgue o item seguinte, considerando o correto preenchimento da tabela anterior, se necessário. Os elementos, ó, isso aqui que interessa para a gente, ó, os elementos da coluna da tabela verdade correspondente à proposição. Tá aqui, ó. Tá aqui a proposição, ó. De cima para baixo, ó, na ordem que aparece são. Então é igual a isso daqui? Vamos lá, pessoal. Qual é a jogada aqui? Primeira coisa, vamos chamar essa proposição aí que ele está dando de A. Então vamos chamar essa proposição composta de proposição A. Então a proposição A nada mais é que a proposição P, E, Q ou R. Não é isso? É essa proposição aqui que ele está dando para a gente. Qual é a malandragem, pessoal? Vamos lá, deixa até eu aparecer novamente aqui para relembrar a representação simbólica dos operadores lógicos. Deixa eu voltar aqui. Vamos lá. Como na matemática, cada operador lógico, ele tem uma representação simbólica. Por exemplo, a soma, não é a cruzinha? Né? A cruz, ela representa a soma. O x, ele representa a multiplicação. E assim, sucessivamente.
Na lógica, cada conectivo ele tem uma representação. Vamos lá, se você não lembra, né, faz aí na sua casa. É só você repetir o que eu vou fazer aqui agora. Vamos lá. Ó, não é zoação não, é sério. E, ó, o E é o chapéuzinho. E, ou. Ó. E, ou. Ou. C, então. E o C e somente C. Repetindo, ó. E, ó, o Vzinho. Ó. Chapéuzinho. Ó. E, ou. Ou. C, então. E o C e somente C. Então, te dando aqui uma mini aula de tabela verdade. Então aqui, nessa brincadeira, nós aprendemos o que, pessoal? A representação simbólica dos conectivos. Agora, voltamos para a questão. Por que que eu fiz isso? Vamos lá. Olha que legal. Tudo aqui tem aplicação dentro da aula. É exatamente isso. Por que que eu troquei essa ideia aqui com vocês, pessoal? Para não ter gritaria... Para não ter gritaria dentro da aula. Então, pessoal, para não ter gritaria dentro da aula, para não ter gritaria lá na frente dentro da aula, não. Vamos lá. Ó, quem é esse cara aqui, pessoal? Coloca aí no bate-papo. Quem é o chapeuzinho? Vamos ver se você entendeu aí a brincadeira. Quem é o chapeuzinho? Pô, Marcão, o chapeuzinho é o E. Beleza. O que que diz a tabuada do E, pessoal? Caneta e papel na mão, ó. Tabuada do E, ó. Tudo V dá V. Caso contrário, tô tranquilão na nave, ó. Caso contrário, dá F. Não é isso? Tudo V dá V. Caso contrário, tudo V dá V. Caso contrário, dá F. Então, pessoal, em outras palavras, o que que eu estou falando para você? Que só tem um caso no E que dá verdadeiro. Quando tudo é verdadeiro. Qualquer outra combinação de resultado vai dar falso. Em outras palavras, no E, eu posso ter, na estrutura lógica, 50, 100 valores, 1000, né, verdadeiros. Mas se um for falso, o resultado dá falso. Então, pessoal, no E, bota isso na tua cabeça. Se um for falso, o resultado final vai ser falso. Então, qual é o bizu aqui? Eu vou olhar o P. Olha a malandragem, ó. Visãozinha Thundercat Roll. No P, olha a coluna do P. Os quatro últimos, né? As quatro últimas linhas, as quatro últimas, o P é falso. Então, nessa tabela verdade, as quatro últimas, né? As últimas linhas ali, as quatro últimas do P, né? O P é falso. Então, pessoal, se o P é falso, o resultado final vai dar falso. Com certeza. Então, nessa malandragem, eu mato a questão. Como eu falei, no E, se um é falso, já garante que o resultado é falso. Olha os quatro últimos. O P é falso. Se o P é falso, eu não preciso analisar isso daqui, ó. Isso já garante que o resultado final é falso. Legal? Então, as quatro últimas valorações, com certeza o resultado é falso. Só que se a gente olhar aqui o que ele colocou, nas quatro últimas, tem uma verdadeira. Opa! Se nas quatro últimas tem uma que é verdadeira, esse resultado que ele forneceu para a gente está errado. Por quê? A penúltima linha é falsa. E lá, no resultado dele, ele está falando que é verdadeiro. Então, pessoal, analisando o que o CESP falou e o que é correto, né, o que nós verificamos ali que é o correto, podemos dizer que é o mesmo resultado? Não.
não é o mesmo resultado. Se não é o mesmo resultado, o item está o quê, pessoal? Errado. Beleza? Independente de toda a tabela estar correta, se uma valoração está errada, o item está errado. Beleza? Então, pessoal, essa questãozinha ela também está errada. Passamos aí para a próxima questão. Simbora! Esse é o SESP-NB. Vamos lá. Deixa eu voltar aqui para o meu cantinho e simbora. Tudo ok? Tudo lindo? Vamos lá. Mais uma questão. Olha aí. Se as proposições P, Q e R são proposições simples, então a proposição é equivalente a... Vamos ver. Simbora. Vamos ver se ela é equivalente àquela estrutura ali. Aqui, pessoal, deixa eu até sair daqui que eu acho que vai atrapalhar. Mas vamos ver. Vou andando aqui e depois eu vejo. Esse símbolo aqui, pessoal, é o símbolo da negação. Vamos lá. Qual é a regrinha para negar o C, então? A gente já fez isso várias vezes. A diferença é que não está escrito, está simbolizado, mas a regra é a mesma. Então, qual é a regrinha para negar o C, então? É a regrinha do mané, não é isso? Para negar o C, então, utilizamos o mané. O que que significa o mané? Mantém a primeira e nega a segunda. Simples assim. Negação do C, então, mantém a primeira e nega a segunda. Então, vamos lá. Mantém a primeira. Eu vou manter aqui o P. E, não é isso? Só que o E tem uma representação. Qual é a representação do E? O chapéu. E nega a segunda. Só que quando eu negar a segunda, eu estou negando novamente o C, então. Aí eu tenho que aplicar a regrinha novamente. Legal? O que que diz a regrinha? Mantém a primeira e nega a segunda. Para você não abrir o berreiro, eu vou até repetir aqui novamente. Vamos lá, vai ficar P, E, nega a segunda. Aí ficaria assim. Sim ou não? Deixa eu sair daqui. Sim ou não? Só que quando eu negar a segunda, eu estou negando o C então novamente. Aí volta tudo de novo. Nega a primeira e mantenho o quê? A segunda. Aí eu volto novamente com a regrinha. Mantenho a primeira e eu tenho toque. E nega a segunda. Opa, ali eu falei certo e coloquei errado, né? O inimigo agindo. Coloquei ali o Neymar. Tá? Então vamos lá. Retificando aqui. Mantém a primeira. Perdão, confundi ali. É o inimigo agindo. Mantém a primeira. E nega a segunda. Beleza? Vamos lá. Seguindo aqui com o fluxo. Mantém a primeira. Né? Vamos lá. Repete aqui o P. Repete o E, aí vamos lá. Mantém a primeira, que é o Q, e nega a segunda, que é o R. Aí, pessoal, eu posso representar dessa maneira ou dessa maneira aqui, ó. Colocar um parênteses ali na negação do R. É a mesma coisa. Beleza? Olhando ali o que ele está falando, vamos lá? A proposição é equivalente a? Sim, é equivalente. Se a resposta for sim, o item está o quê, pessoal? Certo? E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, eu não acredito. Terminou. Ah, Marcão, que tristeza. Pessoal, primeiramente, muito obrigado aí pela presença de todos. Deixa eu voltar aqui para o meu cantinho. De coração, muito obrigado. Opa, cadê eu na telinha ali? Quero voltar. Deixa eu voltar ali. Opa, voltei. Tô aqui, ó. Vamos lá.
É o inimigo agindo. Tô aqui, beleza, tudo certinho. Primeiramente, muito obrigado aí pela presença de todos. Se você chegou até aqui, comemore. Mais um aulão do SESP para conta. Se você vai fazer TJ Rio de Janeiro, é importante que você assista aí essas aulas da Polícia Civil, que também é SESP, o TJ do Rio. E segunda-feira vamos lançar o curso, beleza? Agora, se você é aquele aluno que quer atingir, né, grandes resultados na prova do SESP, quer realmente fazer a diferença nesse concurso da Polícia Civil, tá aí o nosso curso específico. É uma grande oportunidade para você gabaritar a prova e realmente conseguir aí o seu cargo público, a sua tão sonhada nomeação. Nesse curso, pessoal, temos, tá lá separadinho, o curso de matemática, o curso de raciocínio lógico, tá? E além disso, esse curso, ó, ele tem dois bônus para vocês, tá legal? Então esse curso realmente ele é diferenciado, fizemos com muito carinho, é focado no SESP e eu tenho certeza que na tua prova esse curso vai fazer toda a diferença. Maiores informações sobre o curso é só você clicar aqui embaixo no link da página do curso. Tá aqui, ó. Tá aqui na descrição do vídeo. Quando você clicar, você vai ter ali todas as informações e o valor do seu investimento. Te garanto que esse valor, né, mensalmente, ele é inferior a uma pizza do final de semana. Então, pessoal, é a sua vida que está em jogo, é a sua estabilidade financeira e, com certeza, esse curso ele vai fazer toda a diferença na sua prova. Agora, se você está se preparando para outro concurso, quer trocar uma ideia, quer saber de alguma coisa, alguma informação, tá boladão aí? Cara, enche isso aí de comentários. Quando acabar o vídeo, deixe seu comentário que amanhã vamos respondê-lo. Vamos responder todos com muito carinho. Beleza? Agora, pessoal, para a gente finalizar, tá aqui a nossa mensagem. Olha que mensagem bacana. Vamos lá. O seu tempo é limitado. Então, não perca tempo vivendo a vida de outra pessoa. Então, pessoal, o que acontece aqui? Isso aconteceu comigo. Eu estou tentando pegar algumas mensagens que se encaixam no que eu vivi, no que eu passei. Então, o que significa isso? A gente tem sempre aquele amigo bem-sucedido, o cara que conseguiu a sua estabilidade financeira, o cara tem um carrinho, enfim, o cara tem uma condiçãozinha melhor que a sua. Pô, legal, parabéns para ele. Só que a gente acaba vivendo a vida dessa pessoa, porque o cara não vai chegar na tua casa, ele não vai lá te oferecer o seguinte, ele não vai chegar para você e vai falar, pô, Marcão, vê um curso aí para você que eu vou pagar esse curso. Vê lá, a gente bota no cartão aqui. Pô, cara, vê lá quanto foi a tua conta de luz, a tua conta de água. Ninguém vai chegar e vai te oferecer isso. Ninguém, isso você pode ter certeza. O cara vai te oferecer outras coisas, né? Sair, balada, cervejada, entendeu? Todas essas coisas que nesse momento que você está passando por uma dificuldade não vão acrescentar em nada na sua vida. Não vai gerar aquela mudança. Muito pelo contrário, ao invés dele estar te ajudando, ele está te puxando, né, para baixo cada vez mais. Mas não é a culpa dele, né? A culpa é sua. Você é o maior culpado, né? A culpa é de nós mesmos, né? A gente é o maior culpado disso tudo, né? Porque a gente não entende o poder da palavra, não. O cara vai te chamar, você vai chegar para ele e vai falar, pô, cara, não vou. Pô, tô passando por um momento difícil na minha vida, preciso me reerguer. Pô, tem que mudar, o tempo tá passando. Mas não, a gente permite, a gente vai, a gente deixa se levar. E depois a gente começa a encontrar culpados. Então, o maior culpado é a gente, né? Não tô falando que o cara é culpado. O que você tem que fazer é dar um basta nessas amizades, pelo menos por um momento, até você equalizar a sua vida. Porque do jeito que está, não dá. Não dá para continuar. Será que 2020 vai ser igual 2019, 2018? Pessoal, tome uma atitude. Investimento em estudo é o melhor investimento na vida.
além do curso, além do concurso que você vai ser aprovado, você acaba se tornando uma pessoa melhor, né? As pessoas te olham de outra forma, você vai ter outras amizades quando você chegar lá, né, no tão sonhado cargo público, você vai ter outras amizades. Se você fez um curso para cargo médio, né, para nível médio, você já vai ver um parceiro teu ou uma parceira já estudando para pensar em fazer uma faculdade, para fazer um curso de nível superior. Então isso vai te dando um gás a mais, né? Você vai ter contato com pessoas pensando em crescimento, pessoas que não falam só de balada, de cervejada. O assunto é outro, a régua mudou, né? Você não tem mais tempo para ficar lá de tititi, de quiri-quiri, corococó, jogando conversa fora. Depois que você for aprovado, vai lá, volta, toma uma cerveja com a rapaziada. Mas, cara, tem que mudar o jogo. Não adianta, não adianta. Né? Aí depois a gente joga a culpa no mundo. Então, pessoal, resumindo a história, pare de viver a vida da outra pessoa. Caramba, minha irmã, pô, tem uma vida, porra, abundante aí, de glórias. Pô, viaja todo ano. Aí tua irmã acaba te levando ao teu irmão. Aí tu acaba vivendo a vida deles. Você não tá vivendo a tua realidade, né? E uma hora, pessoal, uma hora vem a cobrança lá na frente. Então, pessoal, pare de viver a vida de outra pessoa. Entenda qual é a sua situação, que nós vamos te ajudar. Beleza? Pessoal, uma boa noite a todos. 10h15 temos o encontro. 10h15 ou 9h15? Agora não, acho que é 10h15. Fiquem ligados aí. Vai chegar uma notificação, vai ter um aulão de matemática e estamos juntos nessa. Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Forte abraço.